Estamos conversando mais um vlog e hoje nós vamos mostrar uma praia para vocês. Ah, quem tá aqui comigo? Olá, bom dia. E nós vamos numa praia chamada Praia do Guincho e vamos levar vocês com a gente para quem tem curiosidade conhecer um pouquinho das praias de Portugal. Vamos que vamos. Chegamos na Praia do Guincho. Se tiver muito barulho aí, é por causa do vento, tá, gente? Olha que praia linda e vazia. E o Leandro tá no meio da rua, Leandro. Vamos que vamos. Uma esplanada. Aqui dá muito surfista, gente, que tem muita onda. Boa aqui pra quem faz surf. Oh, senhor. Paramos agora pra tomar um cafezinho. Passamos de casa tarde e tá quase na hora do almoço. Mas nós vamos tomar um cafezinho agora. Vamos ver se a gente tem, cria coragem para entrar nessa água, que eu acho pouco provável. Gente, a maioria dos hotéis aqui tem piscina assim, ó, que já dá assim com a vista pro mar. A maioria dos hotéis, todos os hotéis aqui. E, gente, paga muito baratinho, cerca de 7, 10, 15 euros, assim, esses hotéis aqui. Então é acessível para todo mundo. Agora nós estamos indo ali almoçar. Vamos comer, meu povo, que eu tô morta de fome, gente. E aqui tem uma vista linda e o céu hoje tá maravilhoso. Muito apavorada de fome. Tá apavorada? Não. Ai, gente, tô com fome demais. Tô morta. O restaurante agora é brasileiro, esqueci de falar com vocês. Chama Boi na Brasa. É um restaurante aqui no centro de Cascais. Um restaurante que eu já vi várias vezes, é muito bom. Boi na Brasa, aqui o boi fica berrando na brasa. Que é isso? Vontade de comida brasileira, delícia. Feijãozinho preto, arroz, mandioca. Gosto é assim, comida brasileira. Né, seu Mose? Te devoraria qualquer vez porque de norte conheço quando só uma fase. Gostei. Agora melhorou, né, amor? No outro plano te devoraria tal Caetano Valeandro de Capel. Eu sabia lá que as queijas dos dinossauros. Sem pensar em nada. Pra saber cantar, não? Sem contar os dias que me faz morrer. Aqui, gente, essa parte aqui de fora da esplanada, nós viemos aqui respirar um pouquinho. E tem uma vista linda pro centro de Cascais. Olha que vista linda. E vivo a fazer demais por você. Você diz que não precisa. Cascais, e agora nós tomamos uma parte que eu vou mostrar pra vocês, que é bem gostosa também, que dá pra você relaxar depois que você almoça, ou tomar um café, ou comer mesmo fora. Tá cansadinho? Tá cansadinho? Relaxado. É relaxado. Relaxado. Aí que você senta e descansa. Vou continuar com a comilança, vou levar vocês no... uma sorveteria chamada Santini. Quem mora na Europa, nos Estados Unidos, ou qualquer lugar aí, eu acho que conhece. Essa é onde vende um sorvete. Como que é uma beleza? Pode ser no canto.